Por que que entope o canal lacrimal do idoso, né? O nome disso é dacriocistite. Por que que acontece de entupir esse canalzinho, né? E o paciente se sente incomodado e como, né, que você pode ajudar esse paciente? Não, o Instagram não parou, não. O Instagram tá funcionando sim, Irani. Deve ter travado para você. Como que você vai ajudar esse paciente no dia a dia? Primeiro, vamos entender o que que acontece com esse paciente para que aconteça essa infecçãozinha. Muitos pacientes, muitos idosos, têm muita secreção, né? Tem muita remela. O paciente de vocês tem muita remela? Fala para mim. E aí, o que acontece? Vamos entender primeiro o que que é a lágrima, tá? Deixa eu colocar maior, porque tem gente reclamando que tá ruim. A lágrima é uma solução salina. O que que é salina? Que tem sal. Se você comer a lágrima, né, colocar ela na boca, você vai reparar que ela é salgada, tá? Que umedece constantemente os olhos, tá? Tão importante para os bebês quanto os adultos e os idosos, tá? A lágrima tem uma função importante para os olhos, vai ajudar para diminuir as infecções, protegendo os olhos, tá? Com anticorpos, ajudando a evitar problemas nos olhos, tá? Ajudando assim a evitar problemas no canal lacrimal. Então, a lágrima, ela é muito bem-vinda. Quando esse canal lacrimal está entupido, o que que acontece? A lágrima não consegue drenar normalmente. E aí, essa secreção vai ficando irritada. E aí, pode haver uma obstrução. Aqui seria um extremo, tá? Essa foto aqui seria o extremo. E aí, o que que acontece? Vai ficar esse calombinho, tá? E tá vendo no rosto da pessoa como que tá? É como se tivesse bem edemaciado, ok? E aí, aqui seria um caso extremo. E aí, o que que acontece? Entupiu, a lágrima não consegue passar. Então, não consegue lubrificar mais esse olho. E aí, esse olho começa a ter problemas, começa a ficar ressecado. E como que acontece o caminho, por onde passa, tá? Esse caminho para poder passar essa lágrima. São produzidas, né, as glândulas lacrimais, localizadas atrás das pálpebras superiores. As lágrimas fluem, né, pela superfície dos olhos. Elas são então drenadas por meio das duas aberturas, tá, dos sacos lacrimais e são encaminhadas, né, lá para a região do meio até a região do nariz. Quando há alguma obstrução no caminho, essa secreção não consegue chegar até o lugar que deveria. Essa condição é bastante comum no recém-nascido e no idoso. Por isso é possível dizer que o problema pode ser congênito. O que é congênito? Quando acontece no nascimento. Ou adquirido, que é o idoso. O idoso adquiriu. Não há, no entanto, evidência sobre a causa, podendo ser uma condição de infecção, podendo ser a causa ou por alguma obstrução que pode ter acontecido. Repara nessa senhora, a bolsinha que criou aqui, ó. Muitas idosas têm isso e a pessoa não sabe o que é. Repara, às vezes a sua idosa pode ter e você não sabe o que é, gente. Repara nessa imagem aqui, ó. Reparou a imagem aí? Ó, a Kelly tá falando, ó, minha mãe tem 80 anos e teve que drenar o ponto lacrimal.
Quais são os sintomas desse paciente? Lacrimejamento, vermelhidão, vai ficar inchado, vai ficar vermelho, o paciente vai ter dor no canto dos olhos, né? Vai ter um incômodo nessa região, nessa região aqui próximo, né, do nariz, tá vendo que tá inchado aqui? Às vezes vai atingir até a pálpebra, às vezes vai ter pus, vai ter infecção, vai ficar irritando às vezes os olhos, né? Muitas vezes, né, pode pegar até a parte dos olhos, dependendo do tamanho, né, da infecção e do incômodo do paciente, podendo criar remela e muitos incômodos. As causas, pode ser congênita, quando é da criança, né, nasce já com o canal todo comprometido, tá? Pode estar relacionado à idade, que é com o envelhecimento, né? As aberturas por onde as lágrimas são absorvidas podem ficar estreitas, causando bloqueio. E pode ser causada por alguma infecção crônica, tá? Infecção das vias de drenagem. Assim como pessoas que têm muita sinusite, pessoas que são muito alérgicas. Então, pode acontecer com essas pessoas. E aí, assim, do nada isso pode acontecer, tá? Pode ser causado também por algum tipo de trauma, tá? Teve alguma batida e aí traumatizou aquela região. Por algum tipo de tumor, algum tipo de câncer, né, que aconteceu naquela região. Algum tipo de tratamento de câncer, como, por exemplo, radioterapia ou quimioterapia, ou até por má higiene, tá? Às vezes não faz a asepsia correta da região e aí pode acontecer um entupimento daquele lugar. E aí é o que eu falei com vocês, gente. Infelizmente, existem idosos que não fazem a limpeza dos olhos. E aí vai acumulando aquele tanto de remela ali. Quando você olha, tem remela acumulada ali de vários dias. E aí aquilo vai juntando, juntando, juntando. E vai tampando ali o canal lacrimal. E aí chega uma hora que pode haver um entupimento mesmo, porque vai formando uma crosta naquele lugar, entendeu? O tratamento, tá? Se for criança, tá? Dependendo da idade, da causa da obstrução, cada situação vai ser uma diferente. Criança, até 2 anos de idade, vai passar uma sonda, tá? Para liberar essa via lacrimal. O idoso, dependendo da obstrução, vai abrir esse ponto lacrimal. Dependendo da parte da obstrução, vai fazer necessário, né? Fazer um novo caminho, tá? Passando um tubo para poder fazer um novo caminho para essa lágrima passar. Aí vai depender do problema. Aí a importância de ir no oftalmo para ver. Infelizmente, gente, e aí é um problema, né? Porque muitos familiares têm a concepção de que o idoso só tem que ir no cardiologista. E não é assim, né? O idoso, ele tem que ir no cardiologista. O idoso, ele tem que ir no neurologista. Ele tem que ir no endócrino. Ele tem que ir no ginecologista, né? A doutora Paula falou com a gente. Ele tem que ir no oftalmo, né, para ver como é que estão as vistas. Só que às vezes o que acontece, todo mundo para de levar aos médicos para poder ver como que estão cada situação do idoso. E aí quando vê, às vezes ele já perdeu a vista, né? Então é muito importante que a gente leve o idoso em cada médico para ver cada situação. Vou fazer uma live com uma endocrinologista para vocês poderem ver a importância de levar o idoso no endócrino também. Porque a gente não imagina a importância de cada profissional. Hoje, cada um é segmentado, por quê? Para vocês verem isso também, Mari. Levar no dermatologista. O número de câncer de pele é enorme.
Quando vai ver um câncer de pele que seria tipo superficial, que seria só tirar aquela manchinha, fica enorme, tem que tirar uma cratera. Por quê? Porque não levava ele no dermato. Então, assim, se levasse sempre ao médico, diminuiria muitos problemas, entendeu? É, um outro problema com dermato é a úlcera de pressão. Eu acho que todo dia eu recebo mensagem de pessoas querendo que eu passe pomada para úlcera de pressão. E não pode. Cada ferida precisa de uma pomada diferente. Cada estágio da escara da úlcera de pressão é uma pomada diferente. É um curativo diferente. Então, precisa de ir num profissional para ele ver o que vai ser feito, né? Então, é muito importante vocês saberem que existe um profissional para cada área e precisa de levar esse paciente para que aquele profissional veja o que é melhor para ele, ok? E aí, o paciente que está lá cheio de remela, a gente não entende por que que tem tanta produção de remela, né? O que que acontece? Deixa eu colocar maior aqui para vocês verem, porque esse aqui está muito escrito, né? A remela nos olhos em excesso, como que a gente trata isso, né? De maneira bem simples, a remela é uma espécie de sobra da lágrima. Vamos tentar entender isso, né? Os olhos, ele precisa de produzir a lágrima, né? Para poder lubrificar. Desse modo, a lágrima é formada basicamente por três componentes. Uma camada de muco, uma camada de líquido e uma camada gordurosa. Na camada de muco, é que fica retida as partículas de poeira e outros elementos estranhos aos olhos. Já na camada líquida, contém o sal, proteínas e demais elementos fundamentais para a saúde da córnea. Por fim, na camada de gordura, que é a camada mais externa, que tem a função de prevenir a evaporação da lágrima na superfície do olho. Sendo assim, a produção das lágrimas Sendo assim, a produção das lágrimas é um processo constante que é espalhada pelo olho todo quando a gente pisca. O excesso desse fluido lacrimal é direcionada para o canto do olho junto com a sujeira que o olho encontra. Entretanto, à noite, para o canto do olho, junto com a sujeira que o olho encontra. Entretanto, à noite as glândulas lacrimais reduzem a produção do líquido lacrimal, mas mantém a produção do muco de gordura, do muco e da gordura. Daí a formação da remela. Então, o que que acontece? Olha só. Quando a gente tá dormindo, diminui a lágrima, mas o muco e a gordura continua. Por isso que forma a remela. E isso vem para onde? Para o canto do olho. Para que não fique sujeira nos nossos olhos, ok? E aí forma, assim, a sujeirinha do nosso olho, a remela. E isso é bom? É. Para quê? Para que não fique a sujeira no nosso olhinho, tá bom? Mas isso tem que ser o quê? Tirado, tá? Vamos continuar então, hein? Remela em excesso nos olhos significa, né, que algo está errado, tá? Então, se o seu paciente está produzindo muita remela, significa que algo está errado. Então, tem que levar esse paciente no oftalmo para ver o que que pode estar acontecendo, tá? Pode ser excesso de poeira onde ele está, tá? De repente, a casa não está sendo limpa direitinho. Então, tem que ver o que que pode estar acontecendo. Pode ser conjuntivite que esse paciente está desenvolvendo. Pode ser algum outro problema, tá? Mais sério, por exemplo, blefarite. Só que quem vai fazer essa avaliação? O médico, né? Não somos nós. Então, o que que você tem que observar? Poxa, meu paciente começou a produzir tanta remela.
eu acho que de repente seria melhor levá-lo, né, para poder ver o que que está acontecendo. E como que você pode tratar essa remela? Como que você pode tentar ajudar para melhorar? Gente, olha só. Você não é oftalmo, a gente vai tentar ajudar para melhorar. A gente não consegue fazer resolver o problema, tudo bem? Isso vai ajudar, tudo bem? Nós não somos oftalmo, tá? Mantém os olhos sempre limpos do idoso de vocês, tá? Utilizar uma gaze ou uma compressa esterilizada com soro fisiológico ou chá de camomila frio para limpar esses olhos. Então você pode deixar ali ó, o olhinho repousando um pouquinho, né, com essa compressa fria para poder lubrificar esses olhos, tá? Passe a compressa no sentido do canto do olho para fora, tá? Para não obstruir o canal lacrimal. Então é de dentro para fora. Lembre-se de utilizar uma compressa para cada olho, para evitar que, caso haja infecção, não contamine o outro olho, tá bom? Se acaso, né, perceber que continua, levar esse paciente no oftalmo, tá? Então, ó, segue a diquinha aí para vocês. Olhos limpos, pode fazer compressa com soro fisiológico ou chá de camomila. Passar a compressa do canto para fora. Lembrar de utilizar sempre uma compressa para cada olho, tá? Agora eu vou passar para vocês uma outra dica que também vocês podem utilizar. Essa é uma, tá? Então, a Nilceia tá falando, chá de camomila é bom porque o soro tem sal. Então, mas o soro fisiológico também é muito usado, né, para poder tratar os olhos, tá? Também pode usar. Uma outra dica que também é. Uma outra dica que também você pode usar. Vou fazer a higiene do meu paciente. Primeiro, lava suas mãos, tá? Porque qualquer procedimento que eu vou fazer com meu paciente, primeiro eu tenho que higienizar minhas mãos, tudo bem? Opa, pulei um. Depois, eu vou retirar o óculos, a lente de contato ou o tampão que meu paciente utilize. Depois, eu vou aplicar o produto, né, na gaze. Que produto? Eu não sei, né? Às vezes o oftalmo mandou aplicar um sabonete ou um shampoo neutro ou um soro, o que o médico tiver pedido para poder usar no paciente, tá? Ou de repente o chá de camomila, o que tiver que usar. Às vezes o médico pediu alguma coisa, ou você pode fazer o chá de camomila. Ou para fazer, né, o shampoo neutro ou o soro. Eu não gosto muito do shampoo, não, tá? Eu prefiro o soro ou o chá de camomila, tá? Você vai fazer a higiene. Ou você vai usar a gaze, ou você vai usar esse produtozinho aí, ó. Como que chama isso? Essa bolinha de algodão, eu prefiro essa bolinha, tá vendo? Eu tenho dela, eu gosto bastante de utilizar ela, tá? Ela não solta aqueles pelinhos igual o algodão solta. Então você vai usar ela uma para cada olho, porque se o olho tiver infectado, não corre o risco de infectar o olho, o outro, tá? Então não pode usar o mesmo, tá? Fechar o olho, colocar a gaze sobre a pálpebra. E deixar um tempinho para relaxar o olho do paciente. Depois você vai passar de cima para baixo, de dentro para fora, igual tá a setinha no olho da menina. Repara para vocês verem, de cima para baixo, de dentro para fora. Por que isso, Erlane? Para não correr o risco
de entupir o canal lacrimal. Utilizar sempre uma gaze para cada olho, ou uma bolinha de algodão, ou a bolinha lá de estética, né, para cada olho, tá? Sempre um para cada olho, para não correr o risco de contaminação, tudo bem? Qual preocupação que eu tenho que ter, Elaine? Sempre, gente, nunca você vai usar nunca. O cotonete que eu usei aqui, eu vou usar aqui? Nunca. Por quê? Pode ter algo aqui. É isso aí, Luciana. Disco de algodão, isso aí. O cotonete que eu usei aqui, eu vou usar aqui? Nunca. Por quê? Pode ter uma infecção aqui que não tem aqui. Então, eu não posso fazer uma contaminação cruzada. O que tem nesse olho pode não ter nesse olho. Então, eu não posso. Usar a mesma coisa que eu usei aqui, usar no de cá. Eu tenho uma ferida num ponto na minha perna e na outra perna. Eu não posso usar a mesma gaze no mesmo ponto. Eu vou usar uma pomada, é a mesma pomada, tá? Eu pego o meu dedo, passo na pomada, passo aqui, pego na pomada de novo e passo lá. Não posso. Eu tenho que pegar. Por exemplo, eu pego o cotonete, vou lá, pego a pomada, passo na ferida, viro o cotonete, pego a pomada e passo na outra ferida. Por quê? Essa ferida pode ter uma infecção que não tem nessa. E se eu passo o dedo nessa e passo na outra, eu posso passar a infecção de uma para outra, entende isso? Então a gente tem que ter muito cuidado para a gente não fazer uma contaminação de uma passar para outra. A gente pode fazer isso. Então, seja com ferida, seja de uma região, né, de nariz, de orelha, de olho, a gente tem que ter esse cuidado no dia a dia, de vagina, de ânus. Tudo tem que ser separadinho, tudo bem? Entendeu, Deise? Entenderam? Ficou claro para vocês? Então, ó, a partir de hoje vocês já entenderam, principalmente, né, sobre o entupimento do canal lacrimal, por que que acontece? Entenderam a importância, né, de estar fazendo a asepsia dos olhos dos pacientes de vocês? Entenderam a importância de pegar o disco de algodão, né, Luciana? E limpar, né, os olhos separadamente, né? Cada disco vai limpar um olho. Para que isso, Erlaine? Para não correr o risco de ter a contaminação cruzada. Tudo bem? Um beijo, gente. Fiquem com Deus. Até mais, tá?